Hoje é dia 10 de outubro de 2013. Aqui detrás da Câmara estou eu, Frei Gilvando Luiz Moreira, assessor da Comissão Pastoral da Terra. Nós estamos aqui terminando uma reunião aqui na Universidade Federal de Minas Gerais, no Instituto de Geociências. Então, com algumas pessoas aqui. Aqui ao meu lado está a Esther, que vem lá da Alemanha. Tudo bem, Esther? Sim, tudo bem. Como é que é seu nome completo? Esther Labs, sou um doutorado lá na Alemanha, na Universidade de Humboldt, da Geografia. E está aqui no Brasil fazendo pesquisa? Sim, sobre biodiesel no norte de Minas. Ah, tá. Bem-vinda ao nosso país, né? Obrigada. E aqui está o Alexandre, né? Isso. Alexandre, você está fazendo graduação aqui? Qual a pesquisa? Sou aluno de graduação do curso de Ciências Socioambientais, sou oitavo período. Ah, beleza. Então, Max. Seu nome completo, Max? Meu nome é Max Vasconcelos Magalhães, sou pesquisador do grupo de estudos em temáticas ambientais e eu sou graduado em Ciências Sociais. Beleza. E aqui a Flávia, né? Flávia Dornelas, isso. Sou graduanda do curso de Ciências Socioambientais também, sexto período. Beleza. E a Marina? Sou Marina, sou graduanda do curso de Ciências Socioambientais. E está pesquisando sobre esses conflitos também? Sim. Beleza. E aqui, do meu lado aqui, o professor Clemens Laschewski, né? Clemens Laschewski, né? Sou professor aqui do IGC, né? É o Instituto de Geociências da FMG, né? Geociências e coordenador do curso de Ciências Socioambientais, né? Então, todos aqueles aqui fazem parte dos meus projetos de pesquisa que estou coordenando aqui no IGC. Tá. Professor Clemens, nós estamos acompanhando um gravíssimo conflito social e também ambiental, né, aqui em Belo Horizonte, que está envolvendo acima de 7.500 famílias, né? Eu me refiro a três ocupações urbanas que aconteceram nos últimos meses aqui na região do Isidoro, né, Granja Werneck, a ocupação Rosa Leão, cerca de 1.500 famílias, e dentro da Granja Werneck, a um quilômetro de distância da ocupação Rosa Leão, está a ocupação Esperança, com cerca de 2.000 famílias, e mais um quilômetro para frente, a ocupação Vitória, que hoje já estima-se que esteja com cerca de 4.000 famílias. Então, são 4.000 famílias, né, sem terra, sem casa, e que não suportando mais a cruz de viver sobre o aluguel ou a humilhação que é sobreviver de favor, espontaneamente, quer dizer, entre aspas, resolveram ocupar grande terreno abandonado, né, sem cumprir a sua função social, que é a região da Granja Werneck e parte do Isidoro, né? Então, eu te pergunto, professor Clemens, você já tem pesquisa sobre essa região e da perspectiva da universidade, do compromisso social da universidade, também das pesquisas, o que é preciso dizer para a sociedade, para as pessoas de boa vontade, também para as autoridades, sobre esse grave conflito social que está acontecendo envolvendo essas três ocupações, mais de 7.000 famílias? Bem, né, na verdade, essas ocupações são resultado de um processo, né, que chamamos aqui na geografia, o processo da produção capitalista do espaço, né? Tem muitos colegas aqui no Instituto que trabalham com esse termo, né? Que significa que o espaço urbano está sendo valorizado, que não deixa mais espaço para pessoas que não têm dinheiro suficiente para comprar um lote e pagar aluguel, né? Então, nós temos um problema de profunda desigualdade, né? De uma sociedade que não permite que todos os membros dessa sociedade tenham acesso ao espaço físico, né? Então, isso é uma questão muito grave, né? Porque quando você não tem território, quando você não tem espaço, você não tem vida. Muita gente não reconhece essa relação. Não dá para viver no ar, né? Não dá para viver no ar, né? E a área em questão, onde tinha essas invasões, é a última grande área verde de Belo Horizonte, né? Então, está sendo discutido como fazer essa ocupação desse espaço de forma organizada, né? E nessa situação surgiu nos últimos anos, né, um grande projeto imobiliário, a Granja Werneck, né?
onde você cria uma visão de desenvolvimento sustentável, né, que é baseado num discurso bonito, né, mas de fato é apenas, né, grande empreendimento imobiliário de luxo, né, dentro de parque. Né. O que nós podemos ver que a prefeitura tem uma estratégia de Prefeitura de Belo Horizonte. De Belo Horizonte, mas eu acho também em outros países, outras cidades a mesma coisa, né? Que você, por causa da falta de investimento do poder público para cuidar das áreas livres, né? Eles optam para parcerias privadas públicas, né? Para a gestão desses espaços, né? Ou seja, você cede território, né, para empreendedores, né? Os empreendedores podem fazer esses apartamentos de alto luxo, mas em contrapartida eles têm que apresentar programa de preservação da área verde. Né? Isso acontece nessa região, né? E achamos isso muito problemático, né? Porque de fato nós temos uma elitização da área. Né? E aspecto, né, quando se fala sobre sustentabilidade urbana, está completamente negligenciado. O que fazer com essas pessoas? E o poder público faz o seguinte, eles falam, essas são pessoas que invadem áreas de risco, são pessoas que invadem áreas de preservação ambiental. Né? Então, essas pessoas são ignorantes. Né? E muitas vezes ouvimos também de catástrofes nessas áreas, né, onde as pessoas entram nessas sobras do espaço capitalista, né, sobras onde você não conseguiu de realizar lucro, né, nessas áreas verdes, em costas, onde é difícil de construir, que eles estão criminalizando aqueles que invadem lá que não têm espaço. Né, se cria artificialmente conflito entre social e ambiental. E foi muito interessante, nós fizemos trabalho lá no bairro Novo Lagedo e a liderança da comunidade falou para nós. O, né, Novo Lagedo também está uma dentro da área da Granja Werneck. Né, é uma ocupação que começou em 2005, 2007. Né, são 1.500 famílias que moram lá, já mais ou menos consolidadas, mas em área de risco. Realmente tem risco de deslizamento irreversível. Mas eles estão sendo criminalizados, uma situação semelhante a essas novas invasões. Né? E a liderança comunitária falou assim, né, nós não somos problema ambiental, que eu achei muito importante que ele falou isso. Nós somos problema habitacional. Né? Se nós precisamos sair daqui, nós precisamos outro espaço para viver. Ele falou claramente também, né, que o risco de viver na rua, né, como sem teto, é muito maior do que eventual deslizamento nessa área. Eu acho que esse é dos maiores problemas, né, do planejamento urbano no Brasil, não só no Brasil, também em outros países do mundo, né, onde temos situações semelhantes, que a política urbana tem que ceder espaços para populações de baixa renda, né, para viver. Então, estou falando assim, né, nós temos já o direito à cidade. Né, muito bonito no estatuto da cidade, né, mas permite esse jogo das parcerias privado-público. Né. Mas o que nós precisamos, não só na cidade, é direito ao território. Né, é muito mais do que isso. Direito do lugar de morar e direito do lugar de produzir alimentos. Nós precisamos isso no campo como na cidade. Né? Muitas vezes o salário não está suficiente para garantir moradia e alimentação ao mesmo tempo. O que significa, né, que nós estamos violando dois direitos humanos principais. O direito da alimentação e o direito da moradia. Né? E desta forma, né, estou vendo isso, né, de forma acadêmica, né, que além, né, desses direitos que já temos, né, nós precisamos articular o direito ao território no contexto da garantia de direitos humanos. E aí precisamos verificar, né, se essa estratégia da valorização do espaço, né, através do capitalismo, especulação, tudo isso que envolve isso, né,
pode continuar, né? É aceitável, né? De forma, do ponto de vista ético, né? Em relação aos graves problemas sociais, a segregação social que isso implica, né? Que você tira o direito das pessoas ao território para viver. Então, eu acho que é isso que eu posso falar sobre isso, né? Então, espero, né, que se ache alguma solução aceitável para essas famílias nessa situação, né? Só o discurso oficial, né, eu acho, tem que ser analisado, né, né, que se trata eles como aqueles invasores que violam a lei, mas, por outro lado, precisamos ver que o próprio poder público está violando os direitos humanos nessa questão. Exatamente. Essas três ocupações, né, a ocupação Rosa Leão com 1.500 famílias, a ocupação Esperança com cerca de 2 mil famílias, a ocupação Vitória com cerca de 4 mil famílias, estão ameaçadas de despejo. Pela análise que você faz, professor Clemens, não é com repressão nem com polícia que vai resolver esse problema social, né? Sim, pula para outros municípios, para Lagoa Santa vai ser a mesma coisa, vai ser aumento de violência, né? Que é um reflexo dessa contradição da ocupação do espaço no Brasil. Porque você tem muito espaço disponível, mas alguns estão excluídos, né, para utilizar esse espaço. Ok, muito obrigado. Esse é o professor Dr. Clemens Laschewski, aqui da UFMG, do Instituto de Geociência, hoje no dia 10 de outubro, é numa reunião aqui, a gente aprimorando as pesquisas e o grupo se comprometendo também em contribuir para que justiça social, justiça ambiental aconteça também na região do Isidório e aqui na região da Granja Werneck, onde acontece essas pesquisas. Gravando aqui, Frei Gilvander. Muito obrigado.